É melhor eu começar com live cheio mesmo. Galera, se inscreve, deixa o like, compartilha e ativa o sininho aí, galera. I was sure that Crowley's fortalece nosso canal aí. I felt then that I was about to reach the... E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!